Expo Inter, a partir da entrada da agricultura familiar no seu interior, já na 14ª edição, com presença da agricultura familiar, ela passou a ter uma nova face, passou a colocar toda a diversidade da agricultura familiar. O pavilhão da agricultura familiar é um grande sucesso de público, e também no parque de máquinas, através da linha de crédito Pronaf Mais Alimentos, a agricultura familiar tem uma presença muito importante no volume de máquinas comercializadas, em torno de 25% do volume total de vendas de máquinas e equipamentos agrícolas aqui na Expo Inter rodam através do Pronaf Mais Alimentos, são aquisições de agricultores familiares. Então, com certeza, a agricultura familiar deu um novo dinamismo à Expo Inter e reflete, né, toda a importância que a agricultura familiar tem para o desenvolvimento econômico, desenvolvimento social do Rio Grande e do Brasil. Inter, aqui desfilam aqueles que mais fazem pelo Brasil. Aqui o nosso produtor mostra a sua potencialidade e a sua capacidade. Veja que o nosso estado, saindo de uma seca, produz uma festa como esta. Nós estamos extremamente felizes e esperançosos. Vamos fazer mais.